Olá, tudo bem? Eu sou Rômulo Godinho e esse é o Almanac Caipira, o canal que traz toda semana as coisas simples da vida da roça e também as abelhas nativas do Brasil, conhecidas como abelhas sem ferrão. No vídeo de hoje eu vou estar dando socorro num pé de acerola que está bem fraquinho ali e também em alguns pés de laranja que estão aqui no meio dessa braquiária e eles não estão se desenvolvendo. Eu vou estar dando uma limpada, fazendo uma adubação orgânica. E gostaria de convidar vocês para estar acompanhando com a gente aí esse processo. De repente, você está com um pezinho de acerola ali que está meio fraquinho, ou está um pé de laranja que não está se desenvolvendo. Vem com a gente. Esse é o Almanac Caipira. Amigos, esse daqui é um pezinho de acerola que já tem praticamente mais de um ano e meio. Eu acredito que uns 2 anos que eu plantei esse mais um ali. Então tá aqui, ó. A manutenção nada mais é do que o que? Você fazer uma limpeza ao redor do pé para evitar a competição por nutrientes. E eu vou abrir uma vala aqui em torno da circunferência desse pé de acerola para eu estar colocando aqui o adubo orgânico que a gente vai fazer ali com esterco, cinza. Eu vou estar mostrando para vocês que com certeza vai dar uma ribada boa aqui nesse pezinho de acerola e também em alguns pés de laranja que está ali que o meu sobrinho plantou. A gente vai estar fazendo essa manutenção. A gente está entrando agora, já está no meio do mês de junho, já é o mês da estiagem aqui no estado de Minas. A gente está em Minduri, Minas Gerais. Então é interessante você estar fazendo isso para estar dando uma nutrição melhor para a planta. Toda essa circunferência que a gente vai fazer aqui é na saia da árvore. Como assim a saia? Por exemplo, aqui se a folha veio até aqui, na maioria das vezes as raízes que saem nesse sentido, elas também vão estar aqui beirando. Então você abrindo um pouquinho aqui, você não corre o risco de estar cortando a raiz, tá? Então você vai fazer um pouco, eu estou fazendo um pouco a mais, eu estou fazendo mais ou menos 4 dedos maior do que a circunferência da planta, para eu estar cortando aqui e enchendo isso com um material orgânico para estar dando uma sustância para ela. Aqui, ó, vocês podem observar, eu já coloquei um gotejador. Tá ali o biquinho dele, a água já esgotou. E eu fechei aqui essa cerquinha aqui para as galinhas não vir aqui ciscar. Porque como vai estar molhada, as galinhas vêm, as danadinhas, cisca para todo lado. Unha de galinha é complicado. Então eu comecei a gravar aqui, só que a hora que eu fui ver, o celular não gravou. Então esse primeiro início foi o quê? Só o estaqueamento aqui em volta para estar protegendo. E eu vim, resolvi agora fazer a parte da adubação e depois vou fazer a cama para estar mantendo a umidade aqui no pé da acerola, tá? Eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Então, olha para vocês verem, esse pé de laranja aqui, eu vou fazer a mesma coisa. Eu vou estar limpando aqui uma em volta dele, vou estar fazendo adubação. E ali para frente tem alguns também, ó. A braquiária tirou bastante a força dele, porque a braquiária ela suga bastante. Então, ela está competindo com os nutrientes que estão aqui no solo, que já não está muito rico nessa questão. E aqui também, antes ali, ó, tinha muito pé de eucalipto. Então acredito que agora a gente vai conseguir levar para frente esses pezinhos de laranja. Tá aqui, ó. Aqui tem o outro também, ó. Vocês podem ver. Aí, ó. Meu sobrinho chegou a colocar um pouco de adubo ali, mas não adianta não. A gente tem que limpar e fazer esse sistema. E eu vou botar gotejamento neles também, com aquele sistema de garrafa ali. Tá certo? Então vamos lá trabalhar. Aqui, pessoal, a segunda parte é essa aqui, ó, né? É você fazer a parte do suco. A primeira, vou mostrar para vocês aqui, é essa aqui, ó. Como eu disse para vocês, é limpar
fazer a saia em volta, né, limpando toda aqui, tirando essa vegetação para não haver competição por nutrientes. E depois você vem e faz a abertura da vala, tá? Lembrando que você vai, por exemplo, a saia da árvore é a largura que as folhas estão saindo pelo lado, tá? Então você vai cortar nessa largura para fora, para não correr o risco de cortar aqui pelo lado perto do caule, para estar cortando raiz. Vai prejudicar mais ainda a planta que está no momento debilitado dela, né? Então você vai fazer esse sulco, eu fiz aqui com aproximadamente 25 a 30 centímetros e profundidade de 10 a 15, tá? Para estar colocando todo o material orgânico agora aqui, adubação orgânica, para estar auxiliando a planta. Mas de repente você pode estar se perguntando, mas Romulo, não é mais fácil eu chegar e jogar o adubo orgânico por cima aqui e deixar a chuva infiltrar? Sim, pode sim, dá também. Só que dessa maneira você potencializa mais a absorção dos nutrientes pelas raízes da planta, que elas, assim que você concentrar também, sem falar no fato que você concentra uma quantidade maior de adubação orgânica aqui nesse suco, tampa com a terra, ela fica protegida, ela vai umidificar assim que você regar, né, e hidratar. E depois a gente vem com a cama vegetal para cima, para estar mantendo essa umidade ali na planta, tá? E aí, com esse suco a toda a circunferência da planta, as raízes já tendem a crescerem para esse sentido e vai ficar um armazenamento maior de nutrientes ali. Então, dessa forma dá um pouco mais de trabalho, mas é bem melhor. Você vai conseguir potencializar a absorção dos nutrientes pela raiz da planta. Depois, com calma, a gente vai estar vindo aqui fazer uma análise de solo mais apurada, mais detalhada, para estar fazendo uma correção mais adequada como um todo, tá bem? Então, agora eu vou lá para recolher o primeiro material do nosso composto orgânico aqui, do adubo, tá certo? Então, tá aqui, pessoal. Esse é o primeiro substrato que a gente vai usar no nosso adubo orgânico lá, que nada mais é do que as folhas por cima aqui da terra, que estão em decomposição já há um bom tempo. Desde quando essa mata está aqui, as folhas vêm caindo e vêm se decompondo. Então eu vou tirar essa primeira camada de folha mais novas, que caíram há pouco tempo, e vou estar raspando essa terra junto com as outras folhas que estão no processo de decomposição já, que é um material também muito bom, um material rico em nitrogênio, o que as plantas estão precisando lá, como vocês puderam observar. No caso aqui, eu vou usar esse material para estar substituindo o humus de minhoca. Se você não tem condição de estar numa matinha raspando aqui essa camada superficial dessas folhas aqui para estar colocando no seu adubo, você pode utilizar um humus de minhoca, tá? Que é bem melhor também, é muito rico em nitrogênio. As folhas que vão, não tem problema, é até melhor que com o passar do tempo elas também vão se decompor e vai estar ali fazendo parte do nosso adubo. Então olha só, é esse material aqui por cima que eu vou estar levando. Então olha só, vou mostrar para vocês aqui, olha como que é, cheiro bom, viu? Olha só, esse material aqui, tá certo? Então vamos continuar raspando ali. Olha aqui, para vocês darem uma olhada, quanta matéria orgânica em decomposição, muito bom. Vocês podem estar usando isso aí, é um recurso que a gente tem aqui disponível. Aqui perto de casa tem umas capoeirinhas, uma matinha, algumas remanescentes de mata ainda, a gente consegue estar buscando esse material perto. E é lógico que depois, para estar fazendo a adubação das outras plantas, eu vou estar
buscando isso aqui na fazenda de um amigo, já deixar ensacado e trazer de caminhonete para estar fazendo isso. Então, tá aí, ó, não fica tão pesado, é pertinho aqui. Tá aqui o primeiro componente do nosso adubo orgânico lá para as nossas plantas, é esse aqui, ó. Essa camada vegetal que fica aqui dentro da matinha, você pode estar pegando ela, ou então, se preferir, um humus de minhoca. É um material rico em nitrogênio, que as plantas estão precisando. Agora vamos lá, que a gente vai para os dois últimos, para completar essa mistura, para a gente estar alimentando as nossas plantas lá, tá certo? Então vamos embora, porque serviço é mato. Agora, apresentar para vocês o segundo ingrediente do nosso composto orgânico, que nada mais é do que o esterco bovino, o esterco de vaca. Mas é importante que ele esteja curtido. Como a gente sabe se ele está curtido? Você tem que observar, quando ele está curtido, ele fica com a tonalidade mais acinzentada e alguma, tipo uns bolorzinhos meio azulado. Isso quer dizer que ele já passou pelo processo de fermentação e já está curtido, pronto para levar para as plantas. Porque se você coloca ele cru, assim logo depois que ali de alguns dias é mais fresco, ele pode começar a fermentar debaixo da terra e isso fazer mal para a planta, tá bem? Não é correto. Tem que deixar ele bem curtido. Eu poderia também estar usando aqui do lado aqui, como vocês podem observar, eu tenho aqui, ó, um adubo muito bom, que é o quê? Que são os cocôzinhos das galinhas, né? Isso aqui é esterco de galinha, é muito bom. Só que esse daqui, eu colhi faz pouco tempo, eu juntei ele aqui, ele ainda está no processo de fermentação, no processo de maturação. Eu não posso usar ele agora. E também, como ele é muito forte, eu vou esperar para a segunda etapa de adubação dessas plantas que eu estou mostrando para vocês no vídeo. Então, eu vou usar agora esse esterco. A medida que eu estou usando vai ser o quê? Esse balde de 20 litros aqui, ó. Eu usei dois baldes desse, daquele composto orgânico que a gente pegou lá na matinha, aquela terra que a gente raspa por cima, e vou estar usando um balde do esterco bovino já curtido aqui, tá bem? Quando ele está curtido, olha só, ele fica bem sequinho mesmo, uma tonalidade mais para o tom de cinza, não esverdeado. Ele, quando está fresco, ele fica verde e fica bem úmido, tá? E quando você está no monte, você costuma ver alguns tipo uns mofinhos meio azulado que dá. É o processo de fermentação. Esse aqui está super curtido, ideal para estar usando. Então, vamos lá colocar e vamos para o terceiro e último ingrediente. E aqui está o terceiro e último ingrediente do nosso adubo orgânico, cinza de madeira queimada. Eu vou pegar aqui do fogão aqui, ó, mas só que eu vou pegar ela meio quente ainda e vou botar para esfriar, porque o fogão daqui a pouquinho tá aceso de novo. O fogão fica aceso direto, só perde para CSN. Agora do resto é carburando o dia inteiro, tá certo? Essa cinza aqui, na verdade, ela vai estar substituindo o que o pessoal costuma usar, que é a farinha de osso, para estar dando uma equilibrada no pH da terra. Se você não tem um fogão de lenha igual a gente tem aqui, para estar tirando, você pode fazer um cantinho, achar um cantinho, acender um fogo, deixar aquela madeira queimar e depois estar recolhendo aquela cinza. É muito bom. Eu vou estar usando aqui, na verdade, 10% do total da mistura ali da terra que a gente tirou lá na mata, aquela terra por cima, e também do esterco bovino. Eu vou estar usando uma porcentagem de 10%. Trouxe a minha panelinha velha aqui, porque como vocês podem ver, ó, o fogo ainda está aceso. Mas daqui a pouquinho o pessoal vai estar acendendo e eu vou perder essa oportunidade de estar colhendo essa cinza aqui. É só estar colocando para esfriar que já tá bom. Olha quanta cinza. Fogãozinho aqui é porreta mesmo. Essa aqui foi a cinza do almoço. Aí, pessoal, para aquela quantidade de material orgânico, eu vou estar usando essa quantidade, aproximadamente 10% da mistura dos dois outros componentes, tá bem? Então vamos lá fazer a mistura e tá colocando na terra. É lógico, primeiro vou colocar essa cinza para estar esfriando. Então é isso aí, basicamente a nossa mistura orgânica são esses três componentes. A gente usou duas medidas desse balde de 20 litros, no caso aqui, duas medidas desse balde de 20 litros daquela terra que a gente raspou lá na matinha, por cima ali das folhas, né? Depois a gente usou
uma medida dessa de 20 litros de esterco bovino. E agora a gente vai estar acrescentando aqui, ó, uma proporção de aproximadamente 10% dessa mistura de cinza, tá? Eu vou estar polvilhando ela aqui. E a gente vai misturar para estar colocando lá na cova que a gente abriu. Depois de ter colocado no balde, você vem simplesmente jogando dentro do suco que você abriu. Praticamente 3 baldes, né? E a gente colocou de 2 de terra da mata, 1 de esterco bovino e um pouco de serragem. Então tá aí, ó, a nossa adubação. Tá aqui, agora o que, que eu faço? Eu venho voltando com essa terra para manter esse material protegido e também, assim que vier com a rega, ele mantém essa umidade protegida. Tá aí, meus amigos, basicamente essa é a adubação de correção que a gente faz aqui para as plantas que estão debilitadas nessa questão, assim como a acerola e os pés de laranja que vocês viram aí no vídeo. E agora, para finalizar, é interessante você estar fazendo uma cama com algum material para estar protegendo a terra, para estar o quê? Refrigerando, no caso, para estar sombreando a terra, para que a umidade que a gente vai estar colocando, inclusive o gotejador, ela não evapore e também mantenha mais todo esse material mais fresco. Eu vou usar aqui no caso a serragem, que, como eu disse para vocês, eles cortaram o eucalipto, a gente está com bastante desse material. Mas você pode estar usando mesmo as palhas que você tiraram ali das folhas, colocar no folha seca, folha de bananeira, o que você colocar, de preferência material orgânico, porque assim que eles forem decompondo, eles vão também compor aqui o solo e vão nutrir a planta, tá certo? Eu vou usar aqui a serragem, porque eu tenho aqui bastante, vou estar colocando aqui em volta. Vai ficar bonitinho assim, mas acredito que amanhã as galinhas já tá aqui fazendo a arqueia. Por isso que eu cerquei aqui, ó. E é importante também colocar aqui um pouco aqui dentro também, porque assim que o gotejador umidificar aqui a parte, depois ali onde fica a gotinha, eu vou estar liberando pra aqui assim, ó. Eu abro esse pedaço aqui para que a água escorra melhor. Aí, ó, agora encheu o galãozinho. Esse é o modelo de gotejador que eu comprei na internet. Aqui, ó, você regula a quantidade de gotas que você quer que pingue, né? No caso, como aqui está um pouco longe ali de casa e não tem como eu estar trazendo água toda hora, eu estou usando agora, para nesse início que a planta está precisando, usando esse recurso. Então aqui eu venho controlando, olha só, ele vai pingando e eu coloco ali na planta. Uma garrafa dessa aqui dá em média para 2 dias, numa velocidade um pouco menor que essa aqui, ó, olha só. Desse jeito aqui, ó, já tá bom, vai hidratar bem a planta nesse início. Tá bem? Vou colocar ela aqui. Eu já tenho aqui o lugar onde eu vou limpar aqui, para que a serragem não atrapalhe a água descer. Já deixo um araminho de jeito aqui, ó. E aí está nosso socorro para essas plantinhas que estavam, coitadas, elas estavam meio esquecidas aqui. Tá aí, pessoal, esse foi o Almanac Caipira de hoje, mostrando para vocês um pouco do que a gente faz aqui na roça. Eu e o Neida e a nossa filhinha, a gente tem o nosso trabalho na cidade, mas devagarinho, se Deus quiser, a gente quer viver só da agricultura familiar. O meu sogro, a minha sogra, eles já são lavradores aposentados, têm essa vivência, inclusive é o que passa bastante experiência para a gente, e é isso que a gente quer passar para nossa filha, criar ela com esses valores, valores simples das coisas da terra, né? A gente tem aí nossas abelhas, que vocês estão acompanhando aí também, pessoal que gosta das abelhas, e agora a gente vai estar voltando com essas atividades aqui da vida simples, do jeito da roça, né? Que eu sempre falo no começo dos vídeos aí, porque agora o menininho já está com um aninho, graças ao bom Senhor Jesus e a Deus, e a gente agora vai poder estar
participar, ela vai estar participando com a gente. Tem que participar, porque se ela não vier, não tem como, né? Mas é bom, é, como vocês viram na abertura do nosso vinhetinha, tá aí os quatro elementos do Almanac Caipira, né? Que é eu, a Oneida, a Ana Clara e o Foguinho. Tá certo? E a gente vai estar começando a mostrar aí, ó. É isso que a gente faz. A gente tá cuidando aqui das coisinhas. Eu tô com umas mudas de maracujá doce que eu quero mostrar para vocês. A gente tá plantando bastante coisa. É, vamos começar com as construções, com as bioconstruções, com o tijolo de adobe, né? Que é o barro massado ali, a argila ativada. E para estar fazendo o nosso meliponário, que a gente vai estar ampliando. E mostrar para vocês aí. Espero que vocês estejam gostando do nosso canal aí. Eu gostaria imensamente e com muita alegria no coração de agradecer a cada um de vocês que é inscrito, vocês também que não são inscritos, mas que acompanham o nosso canal, nosso muito obrigado, isso tem ajudado demais, o canal está crescendo, né? Dá um certo trabalho, mas a gente se propôs a isso, a gente gosta disso, a gente tem prazer e prazer em compartilhar isso com vocês. E acredito que de alguma forma a gente está contribuindo sim, nem que seja um pouquinho, tá bom? Eu sou Rômulo Godinho e esse foi o Almanac Caipira. Agora vamos acompanhar aqui a evolução dessas plantinhas e tá aqui compartilhando com vocês, tá certo? Obrigado a todos, fiquem todos com Deus e até os próximos vídeos, meus amigos. Tá pingando ali.